Você vai lá no Cícero? Hein, Ozzy? Você vai? Você vai lá no Cícero, nós vamos viajar, vai ficar uma semana sem ver a gente, viu? Não precisa chorar, Ozzy, a gente volta logo. Não chora. Nós vamos voltar. Semana que vem nós estamos aí. Nós vamos passear só um pouquinho. Ah, tá bom. Ah, não chora, Ozzy. Não chora.